Salmo 102. Ouve a minha oração, Senhor. Chegue a ti o meu grito de socorro. Não escondas de mim o teu rosto quando estou atribulado. Inclina para mim os teus ouvidos. Quando eu clamar, responde-me depressa. Esvaem-se os meus dias como fumaça. Os meus ossos queimam como brasas vivas. Como a relva, o meu coração foi atacado e murchou. Esqueço até de comer. De tanto gemer estou reduzido a pele e osso. Sou como a coruja do deserto, como uma coruja entre as ruínas. Não consigo dormir. Pareço um pássaro solitário no telhado. Os meus inimigos zombam de mim o tempo todo. Os que me insultam usam o meu nome para lançar maldições. Cinzas são a minha comida. Com lágrimas misturo o que bebo, por causa da tua indignação e da tua ira, pois me rejeitaste e me expulsaste para longe de ti. Os meus dias são como sombras crescentes. Sou como a relva que vai murchando. Tu, porém, Senhor, no trono reinas para sempre. O teu nome será lembrado de geração a geração. Tu te levantarás e terás misericórdia de Sião, pois é hora de lhe mostrares compaixão. O tempo certo chegou, pois as suas pedras são amadas pelos teus servos. Até o seu pó os enche de compaixão. Então, as nações temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra temerão a sua glória. Porque o Senhor reconstruirá Sião e se manifestará em glória. Responderá à oração dos desamparados, não desprezará as suas súplicas. Escreva-se isto para as futuras gerações, e um povo que ainda será criado louvará o Senhor, proclamando: do seu santuário nas alturas o Senhor olhou, dos céus observou a terra, para ouvir os gemidos dos prisioneiros e libertar os condenados à morte. Assim, o nome do Senhor será anunciado em Sião, e o seu louvor em Jerusalém, quando os povos e os reinos se reunirem para adorar ao Senhor. No percurso da minha vida, Ele tirou as minhas forças, abreviou os meus dias. Então, eu disse: ó meu Deus, não me leves no meio dos meus dias. Os teus anos duram por todas as gerações. No princípio firmaste os fundamentos da terra, e os céus são obras das tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás. Todos eles envelhecerão como vestimentas. Como roupas tu os trocarás, e eles ficarão para trás. Tu, porém, permaneces o mesmo, e os teus anos jamais terão fim. Os filhos dos teus servos terão uma habitação. Os seus descendentes serão estabelecidos na tua presença. Salmo 103. Bendiga ao Senhor, ó minha alma, e todo o meu ser bendiga o seu santo nome. Bendiga ao Senhor, ó minha alma, e não se esqueça de nenhuma das suas bênçãos. É Ele quem perdoa todas as suas iniquidades e cura todas as suas doenças, quem resgata a sua vida da sepultura e o coroa de amor leal e compaixão, quem satisfaz de bens a sua existência, de modo que a sua juventude se renova como a águia. O Senhor faz justiça e defende a causa de todos os oprimidos. Ele manifestou os seus caminhos a Moisés, os seus feitos aos israelitas. O Senhor é compassivo e misericordioso, tardio em irar-se e cheio de amor leal. Não acusa para sempre nem fica ressentido eternamente. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas iniquidades. Como os céus se elevam acima da terra, assim é grande o seu amor para com os que o temem. Como o Oriente está longe do Ocidente, assim ele afasta para longe de nós as nossas transgressões. Como um pai tem compaixão dos seus filhos, assim o Senhor tem compaixão dos que o temem, pois ele sabe do que somos formados. Lembra-se de que somos pó. A vida do homem é semelhante à relva. Floresce como a flor do campo, que se vai quando sopra o vento. Tampouco se sabe mais o lugar que ocupava. Mas o amor leal do Senhor é de eternidade a eternidade para com os que o temem. A sua justiça para com os filhos dos seus filhos, para com os que guardam a sua aliança e se lembram de obedecer aos seus preceitos. O Senhor estabeleceu o seu trono nos céus,
e o seu reino domina sobre tudo. Bendigam ao Senhor, vocês, os seus anjos, os poderosos que cumprem as suas ordens e que obedecem à sua palavra. Bendigam ao Senhor, todos os seus exércitos, vocês, os seus servos, que cumprem a sua vontade. Bendigam ao Senhor todas as suas obras em todos os lugares do seu domínio. Bendiga ao Senhor, ó minha alma. Salmos 104. Bendiga ao Senhor, ó minha alma. Senhor meu Deus, tu és tão grandioso. Estás vestido de majestade e esplendor. Envolto em luz como em uma veste, ele estende os céus como uma tenda, e põe sobre as águas dos céus as vigas dos seus aposentos. Faz das nuvens a sua carruagem e cavalga nas asas do vento. Ele faz os seus mensageiros como os ventos, e os seus servos como fogo flamejante. Firmaste a terra sobre os seus fundamentos, para que jamais se abale. Com as torrentes do abismo a cobriste como se fossem uma veste. As águas subiram acima dos montes. Diante das tuas ameaças as águas fugiram. Puseram-se em fuga ao som do teu trovão. Subiram pelos montes e escorreram pelos vales, para o lugar que tu lhes designaste. Estabeleceste um limite que não podem ultrapassar. Jamais tornarão a cobrir a terra. Fazes jorrar as nascentes nos vales, para que corram águas entre os montes. Delas bebem todos os animais selvagens, e os jumentos selvagens saciam a sua sede. As aves do céu fazem ninho junto às águas, e entre os galhos põem-se a cantar. Dos teus aposentos celestes regas os montes. Sacia-se a terra com o fruto das tuas obras. É ele que faz crescer o pasto para o gado, e as plantas que o homem cultiva, para da terra tirar o alimento. O vinho, que alegra o coração do homem. O azeite, que lhe faz brilhar o rosto, e o pão, que sustenta o seu vigor. As árvores do Senhor são bem regadas. Os cedros do Líbano, que ele plantou. Nelas os pássaros fazem ninho. E nos juníperos, a cegonha tem o seu lar. Os montes elevados pertencem às cabras monteses, e os penhascos são um refúgio para os íraces. Ele fez a lua para marcar as estações. O sol sabe quando deve se pôr. Trazes trevas, e cai a noite, quando os animais da floresta espreitam. Os leões rugem à procura da presa, buscando de Deus o alimento. Mas ao nascer do sol, eles se vão e voltam a deitar-se nas suas tocas. Então, o homem sai para o seu trabalho, para o seu labor até o entardecer. Quão numerosas são as tuas obras, Senhor! Com sabedoria fizeste todas elas. A terra está cheia das tuas criaturas. Eis o mar, imenso e vasto, cheio de inúmeras criaturas, seres vivos, pequenos e grandes. Nele passam os navios, e também o Leviatã, que formaste para com ele brincar. Todos eles dirigem o olhar para ti, esperando que lhes dês o alimento no tempo certo. Tu lhes dás, e eles o recolhem. Tu abres a mão, e eles se saciam de coisas boas. Quando escondes o rosto, entram em pânico. Quando lhes retiras o fôlego, morrem e voltam ao pó. Quando lhes envias o teu fôlego, eles são criados, e renovas a face da terra. Que a glória do Senhor dure para sempre. Que o Senhor se alegre pelos seus feitos. Ele olha para a terra, e ela treme. Toca os montes, e eles fumegam. Cantarei ao Senhor toda a minha vida. Louvarei ao meu Deus enquanto eu viver. Seja-lhe agradável a minha meditação, pois no Senhor tenho alegria. Sejam os pecadores eliminados da terra, e deixem de existir os ímpios. Bendiga ao Senhor, ó minha alma. Aleluia. Salmos 105. Deem graças ao Senhor, e invoquem o seu nome. Divulguem entre as nações o que ele tem feito. Cantem a ele, louvem-no, falem de todas as suas maravilhas, gloriem-se no seu santo nome. Alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. Busquem ao Senhor e ao seu poder. Busquem sempre a sua face. Lembrem-se das maravilhas que ele fez, dos seus prodígios e das ordenanças que pronunciou.
ó descendentes de Abraão, o seu servo. Ó filhos de Jacó, os seus escolhidos. Ele é o Senhor, o nosso Deus. As suas ordenanças estão em toda a terra. Ele se lembra para sempre da sua aliança, da palavra que ordenou por 1000 gerações, da aliança que fez com Abraão, do juramento que fez a Isaque. Ele o confirmou como estatuto a Jacó, a Israel como aliança eterna, quando disse: darei a você a terra de Canaã, a herança que lhe pertence. Quando ainda eram poucos, um punhado de peregrinos na terra e vagueavam de nação em nação, de um reino a outro, ele não permitiu que ninguém os oprimisse. Por causa deles, repreendeu reis, dizendo: não toquem nos meus ungidos, não maltratem os meus profetas. Ele mandou vir fome sobre a terra e destruiu todo o seu sustento. Adiante deles, enviou um homem, José, que foi vendido como escravo. Machucaram-lhe os pés com correntes e com ferros, prenderam-lhe o pescoço, até que se cumprisse o que ele próprio previra, e a palavra do Senhor o confirmou. O rei mandou soltá-lo. O governante dos povos o libertou. Ele o constituiu senhor do seu palácio e administrador de todos os seus bens, para instruir os seus oficiais como desejasse e ensinar a sabedoria às autoridades do rei. Então, Israel foi para o Egito. Jacó viveu como estrangeiro na terra de Cam. Deus multiplicou o seu povo, tornou-o mais poderoso do que os seus adversários e mudou o coração deles, para que odiassem o seu povo, para que tramassem contra os seus servos. Então, enviou Moisés, o seu servo, e Arão, a quem tinha escolhido, por meio dos quais realizou os seus sinais milagrosos e os seus prodígios na terra de Cam. Ele enviou trevas, e houve trevas, pois não se rebelaram contra as suas palavras. Ele transformou as águas deles em sangue, causando a morte dos seus peixes. A terra deles ficou infestada de rãs, até mesmo os aposentos reais. Ele ordenou, e enxames de moscas e mosquitos invadiram o território deles. Deu-lhes granizo em vez de chuva, e raios flamejantes por toda a terra. Arrasou as suas videiras e figueiras, e destruiu as árvores do seu território. Ordenou, e vieram enxames de gafanhotos inumeráveis. Eles devoraram toda a vegetação daquela terra, e consumiram tudo o que a lavoura produziu. Depois matou todos os primogênitos da terra deles, todas as primícias da sua virilidade. Ele tirou de lá Israel, que saiu cheio de prata e ouro. Não havia entre as suas tribos quem fraquejasse. Os egípcios alegraram-se quando eles saíram, pois estavam com verdadeiro pavor dos israelitas. Ele estendeu uma nuvem como coberta, e lhes deu fogo para iluminar a noite. Pediram, e ele enviou codornizes. Saciou-os com pão do céu. Ele fendeu a rocha, e jorrou água, que escorreu como um rio pelo deserto. Pois ele se lembrou da santa promessa que fizera a Abraão, o seu servo. Fez o seu povo sair cheio de júbilo, os seus escolhidos com cânticos alegres. Deu-lhes as terras das nações, e eles tomaram posse do fruto do trabalho de outros povos, para que obedecessem aos seus estatutos e guardassem as suas leis. Aleluia. Salmo 106. Aleluia. Deem graças ao Senhor porque Ele é bom, o seu amor leal dura para sempre. Quem poderá descrever os feitos poderosos do Senhor, ou declarar todo o louvor que lhe é devido? Bem-aventurados os que guardam a retidão, que sempre praticam a justiça. Lembra-te de mim, Senhor, quando tratares com bondade o teu povo. Vem em meu auxílio quando o salvares, para que eu possa desfrutar o bem-estar dos teus escolhidos, participar da alegria do teu povo e gloriar-me com a tua herança. Pecamos como os nossos antepassados. Fizemos o mal e fomos rebeldes. Quando os nossos antepassados estavam no Egito, não deram atenção às tuas maravilhas. Não se lembraram das muitas manifestações do teu amor leal e rebelaram-se junto ao mar, o Mar Vermelho. Contudo,
Ele os salvou por causa do seu nome, para manifestar o seu poder. Repreendeu o mar vermelho, e este secou. Ele os conduziu pelas profundezas como por um deserto. Salvou-os das mãos daqueles que os odiavam. Das mãos dos inimigos os resgatou. As águas cobriram os seus adversários. Nenhum deles sobreviveu. Então, creram nas suas promessas, e a ele cantaram louvores. Logo, porém, se esqueceram do que ele tinha feito e não esperaram para saber o seu plano. Dominados pela gula no deserto, puseram Deus à prova nas regiões áridas. Ele lhes deu o que pediram, mas enviou sobre eles uma doença terrível. No acampamento tiveram inveja de Moisés e de Arão, daquele que fora consagrado ao Senhor. A terra abriu-se, engoliu Datã e sepultou o grupo de Abirão. Fogo surgiu entre os seus seguidores. As chamas consumiram os ímpios. Em Horebe fizeram um bezerro. Adoraram um ídolo de metal. Trocaram a glória deles pela imagem de um boi que come capim. Esqueceram-se de Deus, o seu Salvador, que fizera coisas grandiosas no Egito, maravilhas na terra de Cã, e feitos temíveis junto ao Mar Vermelho. Por isso, Deus ameaçou destruí-los. Só não o fez por causa de Moisés, o seu escolhido, que se pôs na brecha diante dele, para evitar que a sua ira os destruísse. Além disso, rejeitaram a terra desejável e não creram na promessa dele. Queixaram-se nas suas tendas e não obedeceram ao Senhor. Assim, ele lhes jurou, com a mão levantada, que os abateria no deserto, que abateria os seus descendentes entre as nações e que os espalharia por todas as terras. Eles se uniram ao culto a Baal-Peor e comeram sacrifícios oferecidos aos mortos. Provocaram a ira do Senhor com os seus atos, e uma praga irrompeu no meio deles. Mas Finéias se pôs de pé e interveio, e a praga foi interrompida. Isso lhe foi atribuído como justiça por todas as gerações, para sempre. Provocaram a ira do Senhor junto às águas de Meribá. Por causa deles, Moisés foi castigado. Rebelaram-se contra o Espírito de Deus, e Moisés falou sem refletir. Eles não destruíram os povos como o Senhor tinha ordenado. Em vez disso, misturaram-se com as nações e imitaram as suas práticas. Prestaram culto aos seus ídolos, que se tornaram uma armadilha para eles. Sacrificaram os seus filhos e as suas filhas aos demônios. Derramaram sangue inocente, o sangue dos seus filhos e filhas, sacrificados aos ídolos de Canaã. E a terra foi profanada pelo sangue deles. Tornaram-se impuros pelos seus atos. Prostituíram-se com as suas ações. Por isso, a ira do Senhor se acendeu contra o seu povo, e ele sentiu aversão pela sua herança. Entregou-os nas mãos das nações, e os seus adversários dominaram sobre eles. Os seus inimigos os oprimiram, e os subjugaram com o seu poder. Ele os libertou muitas vezes, embora persistissem nos seus planos de rebelião e afundassem na sua maldade. Ainda assim, Deus atentou para o sofrimento deles quando ouviu o seu clamor. Lembrou-se da sua aliança com eles e arrependeu-se por causa do seu imenso amor leal. Fez que os seus captores tivessem misericórdia deles. Salva-nos, Senhor nosso Deus. Ajunta-nos dentre as nações, para que demos graças ao teu santo nome e façamos do teu louvor a nossa glória. Bendito seja o Senhor, o Deus de Israel, de eternidade a eternidade. Que todo o povo diga: Amém. Aleluia. Salmos 107. Deem graças ao Senhor porque Ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Assim o digam os que o Senhor resgatou, os que Ele livrou das mãos do adversário e reuniu de outras terras, do Oriente e do Ocidente, do Norte e do mar. Perambularam pelo deserto e por terras áridas, sem encontrar cidade habitada. Estavam famintos e sedentos. A sua vida se desfalecia. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas aflições. Conduziu-os pelo caminho reto, até que chegassem a uma cidade habitada.
Que eles deem graças ao Senhor por seu amor leal e por suas maravilhas em favor dos homens. Porque ele sacia o sedento e satisfaz plenamente o faminto. Assentaram-se na escuridão e nas densas trevas, aflitos, acorrentados, pois se rebelaram contra as palavras de Deus e desprezaram os desígnios do Altíssimo. Por isso, ele os sujeitou a trabalhos pesados. Eles tropeçaram, e não houve quem os ajudasse. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas aflições. Ele os tirou da escuridão e das densas trevas, e quebrou as correntes que os prendiam. Que eles deem graças ao Senhor, por seu amor leal e por suas maravilhas em favor dos homens. Porque despedaçou as portas de bronze e rompeu as trancas de ferro. Tornaram-se tolos por causa dos seus caminhos rebeldes e sofreram por causa das suas maldades. Sentiram repugnância por toda a comida e chegaram perto das portas da morte. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas aflições. Ele enviou a sua palavra e os curou. Ele os livrou da morte. Que eles deem graças ao Senhor por seu amor leal e por suas maravilhas em favor dos homens. Que eles ofereçam sacrifícios de ação de graças e anunciem as suas obras com cânticos de alegria. Fizeram-se ao mar em navios, para negócios na imensidão das águas, e viram as obras do Senhor, as suas maravilhas nas profundezas. Deus falou e provocou um vendaval que levantava as ondas. Subiam aos céus e desciam aos abismos. Diante de tal perigo, perderam a coragem. Cambaleavam, tontos como bêbados, e toda a sua habilidade foi inútil. Na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas aflições. Reduziu a tempestade a um sussurro, e as ondas sossegaram. Diante da calmaria, eles se alegraram, e Deus os guiou ao porto almejado. Que eles deem graças ao Senhor por seu amor leal e por suas maravilhas em favor dos homens. Que o exaltem na assembleia do povo e o louvem na reunião dos líderes. Ele transforma os rios em deserto, os mananciais em terra seca. Faz do terreno fértil uma terra salgada, por causa da maldade dos seus moradores. Transforma o deserto em açudes, a terra ressecada em mananciais. Ali, ele estabelece os famintos para fundarem uma cidade habitável, semearem lavouras, plantarem vinhas e colherem uma grande safra. Ele os abençoa, e eles se multiplicam. Não deixa que os seus rebanhos diminuam. Quando, porém, reduzidos, são humilhados com opressão, desgraça e tristeza. Deus derrama desprezo sobre os nobres e os faz perambular em um deserto sem caminhos. Livra, porém, os pobres da miséria e aumenta as suas famílias como rebanhos. Os justos veem tudo isso e se alegram, mas todos os perversos se calam. Reflitam nisso os sábios e considerem os atos de amor leal do Senhor. Salmo 108. O meu coração está firme, ó Deus. Cantarei e louvarei com todo o meu ser. Acordem harpa e lira. Despertarei a alvorada. Eu te darei graças, ó Senhor, entre as nações. Cantarei louvores a ti entre os povos. Pois o teu amor leal é tão grande que ultrapassa os céus. A tua fidelidade alcança as nuvens. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus. Sobre toda a terra esteja a tua glória. Salva com a tua mão direita e responde-me, para que sejam libertos aqueles a quem amas. Do seu santuário Deus falou: no meu triunfo, dividirei Siquém e repartirei o vale de Sucote. Gileade é minha, assim como Manassés. Efraim é o meu capacete. Judá é o meu cetro. Moabe é a vasilha em que me lavo. Em Edom, atiro a minha sandália. Sobre a Filístia dou o meu brado de vitória. Quem me levará à cidade fortificada? Quem me guiará a Edom? Não foste tu, ó Deus, que nos rejeitaste e deixaste de sair com os nossos exércitos? Ajuda-nos contra os adversários, pois inútil é o socorro do homem.
Com Deus conquistaremos a vitória, e Ele pisoteará os nossos adversários. Salmos 109. Ó Deus, a quem louvo, não fiques calado, pois homens ímpios e falsos abriram a boca contra mim, e com a língua mentirosa me difamam. Eles me cercaram com palavras odiosas, atacaram-me sem motivo, retribuem o meu amor com acusações, mas eu permaneço em oração. Retribuem-me o bem com o mal, o meu amor com ódio. Designam um ímpio para ser o seu oponente, que à sua direita esteja um acusador. Seja declarado culpado no julgamento, e que até a sua oração seja considerada pecado. Seja a sua vida curta, e que outro ocupe o seu ofício. Fiquem órfãos os seus filhos, e viúva a sua esposa. Vivam os seus filhos vagando como mendigos. Saiam rebuscando o pão longe de sua casa em ruínas. Que um credor se aposse de todos os seus bens, e estranhos saqueiem o fruto do seu trabalho. Que ninguém o trate com bondade, nem tenha misericórdia dos seus filhos órfãos. Sejam exterminados os seus descendentes, e desapareçam os nomes deles na geração seguinte. Que o Senhor se lembre da iniquidade dos seus antepassados, e não se apague o pecado da sua mãe. Estejam os seus pecados sempre diante do Senhor, e na terra ninguém jamais se lembre da sua família. Pois ele jamais pensou em praticar um ato de bondade, mas perseguiu o pobre até a morte, o necessitado e o de coração desolado. Ele gostava de amaldiçoar. Venha sobre ele a maldição. Não tinha prazer em abençoar. Afaste-se dele a bênção. Ele vestia a maldição feito roupa, entre ela como água no seu corpo, e nos seus ossos como óleo. Envolva-o como um manto, e aperte-o sempre como um cinto. Assim retribua o Senhor aos meus acusadores, aos que me caluniam. Tu, porém, soberano Senhor, intervém em meu favor, por amor do teu nome. Livra-me, pois é sublime o teu amor leal. Sou pobre e necessitado. No íntimo, o meu coração foi transpassado. Vou definhando como a sombra vespertina. Para longe sou lançado como um gafanhoto. De tanto jejuar, os meus joelhos fraquejam. O meu corpo definha de magreza. Sou objeto de zombaria para os meus acusadores. Logo que me veem, meneiam a cabeça. Socorro, Senhor meu Deus. Salva-me pelo teu amor leal. Que eles reconheçam que foi a tua mão, que foste tu, Senhor, que o fizeste. Eles podem amaldiçoar, mas tu me abençoas. Quando atacarem, serão humilhados, mas o teu servo se alegrará. Sejam os meus acusadores vestidos de desonra, que a vergonha os cubra como um manto. Em alta voz, darei muitas graças ao Senhor. No meio da assembleia eu o louvarei, pois ele se põe à direita do pobre para salvá-lo daqueles que o condenam. Salmo 110. O Senhor disse ao meu Senhor: assente-se à minha direita até que eu faça dos seus inimigos um estrado para os seus pés. O Senhor estenderá o cetro do seu poder desde Sião. Domine no meio dos seus inimigos. No dia da sua batalha, o seu povo virá voluntariamente. Com santo esplendor, desde o romper da alvorada, os seus jovens virão como o orvalho. O Senhor jurou e não se arrependerá. Você é sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. O Senhor está à sua direita. Ele esmagará reis no dia da sua ira. Julgará as nações amontoando os mortos. Esmagará governantes por toda a terra. No caminho beberá de um ribeiro, e assim erguerá a cabeça. Salmo 111. Aleluia! Darei graças ao Senhor de todo o coração na reunião dos justos e na congregação. Grandes são as obras do Senhor. Nelas meditam todos os que as apreciam. Os seus feitos são repletos de majestade e esplendor, e a sua justiça dura para sempre. Ele fez memoráveis as suas maravilhas. O Senhor é misericordioso e compassivo. Dá alimento aos que o temem, pois sempre se lembra da sua aliança.
Mostrou ao seu povo os seus feitos poderosos, dando-lhe as terras de herança das nações. As obras das suas mãos são fiéis e justas. Todos os seus preceitos são dignos de confiança. Estão firmes para todo o sempre, estabelecidos com fidelidade e retidão. Ele trouxe redenção ao seu povo e firmou a sua aliança para sempre. Santo e temível é o seu nome. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria. Todos os que cumprem os seus preceitos revelam bom senso. Ele será louvado para sempre. Salmos 112. Aleluia! Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e tem grande prazer nos seus mandamentos. Os seus descendentes serão poderosos na terra. A geração dos justos será abençoada. Grande riqueza há na sua casa, e a sua justiça dura para sempre. A luz raia nas trevas para o íntegro, para quem é misericordioso, compassivo e justo. Tudo irá bem ao que empresta generosamente e com justiça conduz os seus negócios. Certamente o justo jamais será abalado. Para sempre se lembrarão dele. Não temerá más notícias. O seu coração está firme, confiante no Senhor. O seu coração está seguro e nada temerá. No final, verá a derrota dos seus adversários. Distribuiu generosamente aos pobres. A sua justiça permanece para sempre. O seu poder será exaltado em honra. O ímpio o vê e fica irado. Range os dentes e definha. O desejo dos ímpios perecerá. Salmos 113. Aleluia! Louvem os servos do Senhor. Louvem o nome do Senhor. Seja bendito o nome do Senhor, desde agora e para sempre. Do nascente ao poente, seja louvado o nome do Senhor. O Senhor está exaltado acima de todas as nações, e acima dos céus está a sua glória. Quem é como o Senhor, o nosso Deus, que reina no seu trono nas alturas e se inclina para contemplar o que acontece nos céus e na terra? Levanta do pó o necessitado, e do monte de cinzas ergue o pobre, para fazê-lo sentar-se com príncipes, com os príncipes do seu povo. Dá um lar à estéril, e dela faz uma feliz mãe de filhos. Aleluia! Salmos 114. Quando Israel saiu do Egito, e o povo de Jacó, do meio de um povo de língua estrangeira, Judá tornou-se o santuário de Deus, Israel o seu domínio. Ao ver isso, o mar fugiu e o Jordão retrocedeu. Os montes saltaram como carneiros, as colinas como cordeiros. Por que fugir ao mar? E você, Jordão, por que retroceder? Por que vocês saltaram como carneiros, ó montes? E vocês, colinas, por que saltaram como cordeiros? Estremeça na presença do soberano, ó terra, na presença do Deus de Jacó. Ele fez da rocha um açude, do rochedo, uma nascente. Salmo 115. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome seja dada a glória, pelo teu amor leal e pela tua fidelidade. Por que perguntam as nações: onde está o Deus deles? O nosso Deus está nos céus e faz tudo o que lhe agrada. Os ídolos deles são de prata e ouro, obra de mãos humanas. Têm boca, mas não podem falar, olhos, mas não podem ver, têm ouvidos, mas não podem ouvir, nariz, mas não podem sentir cheiro, têm mãos, mas nada podem apalpar, pés, mas não podem andar. Som algum emitem com a garganta. Tornem-se como eles aqueles que os fazem e todos os que neles confiam. Confie no Senhor, ó Israel. Ele é o seu socorro e o seu escudo. Confiem no Senhor, descendentes de Arão. Ele é o seu socorro e o seu escudo. Confiem no Senhor, vocês que temem a Ele. Ele é o seu socorro e o seu escudo. O Senhor lembra-se de nós e nos abençoará. Abençoará os israelitas, abençoará os descendentes de Arão, abençoará os que temem ao Senhor, tanto os grandes quanto os pequenos. Que o Senhor os multiplique, vocês e os seus filhos. Sejam vocês abençoados pelo Senhor, que fez os céus e a terra. Os mais altos céus pertencem ao Senhor, mas a terra Ele a confiou à humanidade.
Os mortos não louvam ao Senhor, tampouco os que descem ao silêncio. Nós, porém, bendiremos o Senhor, desde agora e para sempre. Aleluia. Salmo 116. Eu amo o Senhor porque Ele ouviu a voz da minha súplica, porque Ele inclinou os seus ouvidos para mim. Eu o invocarei por toda a minha vida. As cordas da morte me enredaram, as angústias do Sheol vieram sobre mim, aflição e tristeza me dominaram. Então invoquei o nome do Senhor. Livra-me, Senhor. O Senhor é misericordioso e justo, o nosso Deus é compassivo. O Senhor protege os simples. Quando eu já estava sem forças, Ele me salvou. Retorne ao seu descanso, a minha alma, porque o Senhor tem sido bom para você. Pois tu me livraste da morte, livraste os meus olhos das lágrimas e os meus pés de tropeçar, para que eu pudesse andar diante do Senhor na terra dos viventes. Eu creio, ainda que tenha dito: estou grandemente aflito. No meu desespero disse: todos são mentirosos. Como posso retribuir ao Senhor toda a sua bondade para comigo? Erguerei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. Cumprirei para com o Senhor os meus votos na presença de todo o seu povo. Preciosa aos olhos do Senhor é a morte dos que lhe são fiéis. Senhor, sou teu servo. Sim, sou teu servo, filho da tua serva. Livraste-me das minhas correntes. Oferecerei a ti um sacrifício de gratidão e invocarei o nome do Senhor. Cumprirei os votos que fiz ao Senhor na presença de todo o seu povo, nos átrios da casa do Senhor, no seu interior, ó Jerusalém. Aleluia. Salmo 117. Louvem ao Senhor todas as nações, exaltem-no todos os povos, porque imenso é o seu amor leal por nós, e a fidelidade do Senhor dura para sempre. Aleluia. Salmo 118. Deem graças ao Senhor porque Ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Que Israel diga: o seu amor leal dura para sempre. Que os descendentes de Arão digam: o seu amor leal dura para sempre. Que os que temem ao Senhor digam: o seu amor leal dura para sempre. Na minha angústia clamei ao Senhor. O Senhor me respondeu, dando-me ampla liberdade. O Senhor está comigo. Não temerei. O que me podem fazer os homens? O Senhor está comigo. Ele é o meu ajudador. Verei a derrota dos meus inimigos. É melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar nos seres humanos. É melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. Todas as nações me cercaram, mas em nome do Senhor eu as eliminei. Cercaram-me por todos os lados, mas em nome do Senhor eu as eliminei. Cercaram-me como um enxame de abelhas, mas logo se extinguiram como espinheiros em chamas. Em nome do Senhor eu as eliminei. Empurraram-me para forçar a minha queda, mas o Senhor me ajudou. O Senhor é a minha força e a minha canção. Ele é a minha salvação. Alegres brados de salvação ressoam nas tendas dos justos. A mão direita do Senhor age com poder. A mão direita do Senhor é exaltada. A mão direita do Senhor age com poder. Não morrerei. Continuarei vivo para anunciar os feitos do Senhor. O Senhor me castigou com severidade, mas não me entregou à morte. Abram as portas da justiça para mim, pois quero entrar para dar graças ao Senhor. Esta é a porta do Senhor pela qual entram os justos. Dou-te graças porque me respondeste e foste a minha salvação. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. Isso vem do Senhor e é algo maravilhoso para nós. Este é o dia em que o Senhor agiu. Alegremo-nos e exultemos neste dia. Ó Senhor, salva-nos. Ó Senhor, faz-nos prosperar. Bendito é o que vem em nome do Senhor. Da casa do Senhor, nós os abençoamos. O Senhor é Deus, e Ele fez resplandecer sobre nós a sua luz. Juntem-se ao cortejo festivo, levando ramos até os chifres do altar. Tu és o meu Deus, graças te darei. Ó meu Deus,
eu te exaltarei. Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Salmo 119. Bem-aventurados os de conduta irrepreensível, que vivem conforme a lei do Senhor. Bem-aventurados os que obedecem aos seus testemunhos e o buscam de todo o coração. Não praticam o mal e andam nos seus caminhos. Tu mesmo ordenaste os teus preceitos, para que sejam fielmente obedecidos. Quem dera fossem firmados os meus caminhos na obediência aos teus estatutos. Então, eu não seria humilhado ao considerar todos os teus mandamentos. Eu te louvarei de coração sincero, quando aprender as tuas justas ordenanças. Obedecerei aos teus estatutos, nunca me abandones. Como pode o jovem manter puro o seu caminho? Vivendo de acordo com a tua palavra. Eu te busco de todo o coração. Não permitas que eu me desvie dos teus mandamentos. Guardei no coração a tua palavra, para não pecar contra ti. Bendito sejas, Senhor. Ensina-me os teus estatutos. Com os lábios repito todas as ordenanças que promulgaste. Alegro-me em seguir os teus testemunhos, como o que se regozija com grandes riquezas. Meditarei nos teus preceitos e darei atenção às tuas veredas. Tenho prazer nos teus estatutos. Não me esqueço da tua palavra. Trata com bondade o teu servo, para que eu viva e obedeça à tua palavra. Abre os meus olhos para que eu veja as maravilhas da tua lei. Sou peregrino na terra. Não escondas de mim os teus mandamentos. A minha alma consome-se pelo perene desejo das tuas ordenanças. Tu repreendes os arrogantes, malditos os que se desviam dos teus mandamentos. Tira de mim a afronta e o desprezo, pois obedeço aos teus testemunhos. Mesmo que os poderosos se reúnam para conspirar contra mim, ainda assim o teu servo meditará nos teus estatutos. Sim, os teus testemunhos são o meu prazer. Eles são os meus conselheiros. Agora estou prostrado no pó. Preserva a minha vida conforme a tua palavra. A ti relatei os meus caminhos. E tu me respondeste. Ensina-me os teus estatutos. Faz-me discernir o propósito dos teus preceitos. Então, meditarei nas tuas maravilhas. A minha alma se consome de tristeza. Fortalece-me conforme a tua palavra. Desvia-me dos caminhos enganosos. Pela tua graça, ensina-me a tua lei. Escolhi o caminho da fidelidade. Decidi seguir as tuas ordenanças. Apego-me aos teus testemunhos, ó Senhor. Não permitas que eu seja humilhado. Corro pelo caminho que os teus mandamentos apontam, pois deste ânimo ao meu coração. Ensina-me, Senhor, o caminho dos teus estatutos, e a eles obedecerei até o fim. Dá-me entendimento, para que eu guarde a tua lei, e a ela obedeça de todo o coração. Dirige-me pelo caminho dos teus mandamentos, pois nele encontro satisfação. Inclina o meu coração para os teus testemunhos, não para a ganância. Desvia os meus olhos das coisas inúteis. Faz-me viver nos teus caminhos. Cumpre a tua promessa para com o teu servo, para que sejas temido. Livra-me da afronta que me apavora, pois as tuas ordenanças são boas. Como anseio pelos teus preceitos. Preserva a minha vida pela tua justiça. Que os teus atos de amor leal me alcancem, Senhor, e a tua salvação, segundo a tua promessa. Então, responderei aos que me afrontam, pois confio na tua palavra. Jamais tires da minha boca a palavra da verdade, pois nas tuas ordenanças depositei a minha esperança. Obedecerei constantemente a tua lei para todo o sempre. Andarei em liberdade, pois tenho buscado os teus preceitos. Falarei dos teus testemunhos diante de reis, sem ficar envergonhado. Tenho prazer nos teus mandamentos. Eu os amo. Aos teus mandamentos que amo, levanto as minhas mãos, e nos teus estatutos medito. Lembra-te da tua palavra ao teu servo, pela qual me deste esperança. Este é o meu consolo no meu sofrimento. A tua promessa me dá vida.
Os arrogantes zombam de mim sem misericórdia, mas eu não me desvio da tua lei. Lembro-me, Senhor, das tuas ordenanças do passado, e nelas acho consolo. Fui tomado de ira tremenda, por causa dos ímpios que rejeitaram a tua lei. Os teus estatutos são o tema da minha canção na minha peregrinação. De noite lembro-me do teu nome, Senhor. Portanto, desejo obedecer à tua lei. Esta tem sido a minha prática, obedecer aos teus preceitos. Esta tem sido a minha prática, obedecer aos teus preceitos. Tu és a minha herança, Senhor. Prometi obedecer às tuas palavras. De todo o coração busco o teu favor. Tem misericórdia de mim, conforme a tua promessa. Refleti nos meus caminhos e voltei os meus passos para os teus testemunhos. Eu me apresso e não hesito em obedecer aos teus mandamentos. Embora as cordas dos ímpios queiram prender-me, eu não me esqueço da tua lei. À meia-noite me levanto para dar-te graças pelas tuas justas ordenanças. Sou amigo de todos os que te temem, dos que obedecem aos teus preceitos. A terra está cheia do teu amor leal, Senhor. Ensina-me os teus estatutos. Trataste com bondade o teu servo, Senhor, conforme a tua palavra. Ensina-me o bom senso e o conhecimento, pois confio nos teus mandamentos. Antes de ser castigado, eu andava desviado, mas agora obedeço à tua palavra. Tu és bom, e o que fazes é bom. Ensina-me os teus estatutos. Os arrogantes mancharam o meu nome com mentiras, mas eu obedeço aos teus preceitos de todo o coração. O coração deles é torpe e insensível. Eu, porém, tenho prazer na tua lei. Foi bom para mim ter sido castigado, para que aprendesse os teus estatutos. Para mim vale mais a lei que decretaste do que milhares de peças de prata e ouro. As tuas mãos me fizeram e me formaram. Dá-me entendimento para aprender os teus mandamentos. Quando os que te temem me virem, se alegrarão, pois na tua palavra depositei a minha esperança. Sei, Senhor, que as tuas ordenanças são justas e que pela tua fidelidade me castigaste. Seja o teu amor leal o meu consolo, conforme a promessa que fizeste ao teu servo. Alcance-me a tua misericórdia para que eu tenha vida, porque a tua lei é o meu prazer. Sejam humilhados os arrogantes, pois me prejudicaram sem motivo. Eu, porém, meditarei nos teus preceitos. Venham apoiar-me aqueles que te temem, aqueles que conhecem os teus testemunhos. Seja o meu coração íntegro para com os teus estatutos, para que eu não seja humilhado. A minha vida desfalece esperando a tua salvação, mas na tua palavra depositei a minha esperança. Os meus olhos desfalecem esperando a tua promessa, e pergunto: quando me consolarás? Embora eu seja como um odre na fumaça, não me esqueço dos teus estatutos. Até quando o teu servo deverá esperar para que castigues os meus perseguidores? Os arrogantes abriram covas contra mim, os que não seguem a tua lei. Todos os teus mandamentos são dignos de confiança. Ajuda-me, pois sou perseguido com mentiras. Quase acabaram com a minha vida na terra, mas não abandonei os teus preceitos. Preserva a minha vida pelo teu amor leal, e obedecerei aos testemunhos da tua boca. A tua palavra, Senhor, para sempre está firmada nos céus. A tua fidelidade permanece por todas as gerações. Estabeleceste a terra, que firme subsiste. Conforme as tuas ordenanças, tudo permanece até hoje, pois tudo está a teu serviço. Se a tua lei não fosse o meu prazer, o sofrimento já me teria destruído. Jamais me esquecerei dos teus preceitos, pois me preservas a vida por meio deles. Salva-me, pois a ti pertenço, e busco os teus preceitos. Os ímpios estão à espera para destruir-me, mas eu considero os teus testemunhos. Vejo que toda perfeição tem um limite, mas os teus mandamentos são imensuráveis. Como eu amo a tua lei! Medito nela o dia inteiro. Os teus mandamentos me tornam mais sábio que os meus inimigos, porque estão sempre comigo.
Tenho mais discernimento que todos os meus mestres, pois medito nos teus testemunhos. Tenho mais entendimento que os anciãos, pois obedeço aos teus preceitos. Afasta os pés de todo caminho mau para obedecer a tua palavra. Não me afasto das tuas ordenanças, pois tu mesmo me ensinas. Como são doces ao meu paladar as tuas palavras, mais que o mel à minha boca. Ganho entendimento por meio dos teus preceitos. Por isso, odeio todo o caminho de falsidade. A tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o meu caminho. Prometi sob juramento e o cumprirei. Vou obedecer às tuas justas ordenanças. Passei por muito sofrimento. Preserva, Senhor, a minha vida, conforme a tua promessa. Aceita, Senhor, a oferta de louvor dos meus lábios e ensina-me as tuas ordenanças. A minha vida está sempre em perigo, mas não me esqueço da tua lei. Os ímpios prepararam uma armadilha contra mim, mas não me desviei dos teus preceitos. Os teus testemunhos são a minha herança para sempre, são a alegria do meu coração. Dispus o meu coração para cumprir os teus estatutos para sempre e até o fim. Odeio os que têm o coração dividido, mas amo a tua lei. Tu és o meu abrigo e o meu escudo, e na tua palavra depositei a minha esperança. Afastem-se de mim os que praticam o mal. Quero obedecer aos mandamentos do meu Deus. Sustenta-me, segundo a tua promessa, e eu viverei. Não permitas que se frustrem as minhas esperanças. Ampara-me, e estarei seguro. Sempre estarei atento aos teus estatutos. Tu rejeitas todos os que se desviam dos teus estatutos, pois os seus planos enganosos são inúteis. Tu destróis como refúgio todos os ímpios da terra. Por isso, amo os teus testemunhos. O meu corpo estremece diante de ti. As tuas ordenanças enchem-me de temor. Tenho vivido com justiça e retidão. Não me abandones nas mãos dos meus opressores. Garante o bem-estar do teu servo. Não permitas que os arrogantes me oprimam. Os meus olhos fraquejam de aguardar a tua salvação e a promessa da tua justiça. Trata o teu servo conforme o teu amor leal e ensina-me os teus estatutos. Sou teu servo. Dá-me discernimento para compreender os teus testemunhos. Já é tempo de agires, Senhor, pois violaram a tua lei. Por isso, amo os teus mandamentos mais do que o ouro puro. Por isso, considero justos os teus preceitos e odeio todo caminho de falsidade. Os teus testemunhos são maravilhosos. Por isso, eu lhes obedeço. A explicação das tuas palavras ilumina e dá discernimento aos ingênuos. Abro a boca e suspiro, porque anseio pelos teus mandamentos. Volta-te para mim e tem misericórdia de mim, como sempre fazes aos que amam o teu nome. Dirige os meus passos conforme a tua palavra. Não permitas que nenhum pecado me domine. Resgata-me da opressão dos homens, para que eu obedeça aos teus preceitos. Faz o teu rosto resplandecer sobre o teu servo, e ensina-me os teus estatutos. Rios de lágrimas correm dos meus olhos, porque a tua lei não é obedecida. Tu és justo, Senhor, e retas são as tuas ordenanças. Os testemunhos que ordenaste são justos e dignos de toda a confiança. O meu zelo me consome, pois os meus adversários se esquecem das tuas palavras. A tua promessa foi plenamente comprovada. Por isso, o teu servo a ama. Sou pequeno e desprezado, mas não esqueço os teus preceitos. A tua justiça é eterna, e a tua lei é a verdade. Tribulação e angústia me atingiram, mas os teus mandamentos são o meu prazer. Os teus testemunhos são eternamente justos. Dá-me discernimento para que eu tenha vida. Clamo de todo o coração. Responde-me, Senhor, e obedecerei aos teus estatutos. Clamo a ti. Salva-me, e obedecerei aos teus testemunhos. Antes do amanhecer me levanto e suplico pelo teu socorro. Na tua palavra depositei a minha esperança. Os meus olhos estão abertos nas vigílias da noite para meditar nas tuas promessas.
Ouve a minha voz conforme o teu amor leal. Faz-me viver, Senhor, conforme as tuas ordenanças. Os meus perseguidores se aproximam com más intenções, mas estão distantes da tua lei. Tu, porém, estás perto, Senhor, e todos os teus mandamentos são verdade. Há muito aprendi dos teus testemunhos. Tu os estabeleceste para sempre. Olha para o meu sofrimento e livra-me, pois não me esqueci da tua lei. Defende a minha causa e resgata-me. Preserva a minha vida conforme a tua promessa. A salvação está longe dos ímpios, pois eles não buscam os teus estatutos. Grande é a tua compaixão, Senhor. Preserva a minha vida conforme as tuas ordenanças. Muitos são os meus adversários e os meus perseguidores, mas eu não me desvio dos teus testemunhos. Com grande desgosto vejo os infiéis, porque não obedecem à tua palavra. Vê como amo os teus preceitos. Dá-me vida, Senhor, conforme o teu amor leal. A verdade é a essência da tua palavra, e todas as tuas justas ordenanças permanecem para sempre. Governantes perseguem-me sem motivo, mas é diante da tua palavra que o meu coração treme. Eu me regozijo na tua promessa, como quem encontra grandes despojos. Odeio e repudio a falsidade, mas amo a tua lei. 7 vezes por dia, eu te louvo por causa das tuas justas ordenanças. Os que amam a tua lei desfrutam grande paz, e nada há que os faça tropeçar. Aguardo a tua salvação, Senhor, e cumpro os teus mandamentos. Obedeço aos teus testemunhos, amo-os profundamente. Obedeço aos teus preceitos e testemunhos, pois conheces todos os meus caminhos. Chegue à tua presença o meu clamor, Senhor. Dá-me entendimento conforme a tua palavra. Chegue a ti a minha súplica. Livra-me, conforme a tua promessa. Os meus lábios transbordarão de louvor, pois me ensinas os teus estatutos. A minha língua cantará a tua palavra, pois todos os teus mandamentos são justos. Que a tua mão venha ajudar-me, pois escolhi os teus preceitos. Anseio pela tua salvação, Senhor, e a tua lei é o meu prazer. Permite-me viver para que eu te louve. Que as tuas ordenanças me sustentem. Andei vagando como ovelha perdida. Vem em busca do teu servo, pois não me esqueci dos teus mandamentos. Salmos 120. Na minha angústia clamei ao Senhor e ele me respondeu. Senhor, livra-me dos lábios mentirosos e da língua traiçoeira. O que ele dará a você? Como lhe retribuirá, ó língua traiçoeira? Ele a castigará com flechas afiadas de guerreiro, com brasas incandescentes de giestas. Ai de mim que vivo como estrangeiro em Meseque, que habito entre as tendas de Quedar. Tenho vivido tempo demais entre os que odeiam a paz. Eu sou pela paz, mas se falo de paz, eles são pela guerra. Salmo 121. Levanto os meus olhos para os montes e pergunto: de onde me vem o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que os seus pés tropecem, o seu protetor não cochilará. Certamente o protetor de Israel não cochila nem dorme. O Senhor é o seu protetor. O Senhor é a sombra à sua direita. De dia o sol não o ferirá, nem a lua de noite. O Senhor o protegerá de todo o mal, protegerá a sua vida. O Senhor protegerá a sua saída e a sua chegada, desde agora e para sempre. Salmo 122. Alegrei-me com os que me disseram: vamos à casa do Senhor. Os nossos pés já se encontram dentro das suas portas, ó Jerusalém. Jerusalém está construída como cidade firmemente estabelecida. Para lá sobem as tribos do Senhor, para dar graças ao Senhor, conforme o testemunho dado a Israel. Lá estão os tribunais para juízo, os tribunais da casa real de Davi. Orem pela paz de Jerusalém. Vivam em segurança aqueles que a amam. Haja paz dentro dos seus muros e segurança nas suas cidadelas.
Em favor dos meus irmãos e amigos direi: paz seja com você. Em favor da casa do Senhor, o nosso Deus, buscarei o seu bem. Salmo 123. A ti, levanto os meus olhos, a ti, que estás entronizado nos céus. Como os olhos dos servos estão atentos à mão do seu Senhor, e como os olhos da serva estão atentos à mão da sua senhora, assim os nossos olhos estão atentos à mão do nosso Senhor Jesus Cristo, atentos ao Senhor, o nosso Deus, até que Ele tenha misericórdia de nós. Tem misericórdia de nós, Senhor. Tem misericórdia de nós. Já estamos fartos de tanto desprezo. Estamos cansados de tanta zombaria dos orgulhosos e do desprezo dos arrogantes. Salmos 124. Se o Senhor não estivesse do nosso lado, que Israel o repita. Se o Senhor não estivesse do nosso lado, quando os inimigos nos atacaram, eles já nos teriam engolido vivos, quando se enfureceram contra nós. As águas nos teriam arrastado, e as torrentes nos teriam afogado. Sim, as águas turbulentas nos teriam afogado. Bendito seja o Senhor, que não nos entregou para sermos dilacerados pelos dentes deles. Como um pássaro, escapamos da armadilha do caçador. A armadilha foi quebrada, e nós escapamos. O nosso socorro está no nome do Senhor, que fez os céus e a terra. Salmo 125. Os que confiam no Senhor são como o monte Sião, que não pode ser abalado, mas permanece para sempre. Como os montes cercam Jerusalém, assim o Senhor protege o seu povo, desde agora e para sempre. O cetro dos ímpios não prevalecerá sobre a terra designada aos justos, para que os justos não façam o mal com as próprias mãos. Senhor, trata com bondade os que são bons, os que têm coração íntegro. Quanto aos que se desviam por caminhos tortuosos, o Senhor os eliminará com os malfeitores. Haja paz em Israel. Salmo 126. Quando o Senhor trouxe restauração a Sião, era como se estivéssemos sonhando. Então a nossa boca se encheu de riso, a nossa língua de cantos de alegria. Até nas outras nações se dizia: o Senhor fez coisas grandiosas por este povo. Sim, coisas grandiosas fez o Senhor por nós. Por isso, estamos alegres. Senhor, restaura-nos como as correntes no Neguebe. Aqueles que semeiam com lágrimas, colherão com cânticos de alegria. Aquele que sai chorando, enquanto lança a semente, voltará com cantos de alegria, trazendo os seus feixes. Salmos 127. Se o Senhor não for o construtor da casa, inútil será o trabalho dos construtores. Se o Senhor não vigiar a cidade, inútil será a vigília da sentinela. Inútil será para vocês levantar cedo e dormir tarde, trabalhando arduamente por alimento, pois Ele concede o sono a quem ama. Os filhos são herança do Senhor, e os frutos do ventre, uma recompensa. Como flechas nas mãos do guerreiro, são os filhos nascidos na juventude. Bem-aventurado o homem que tem a sua aljava cheia deles. Não será humilhado quando enfrentar os seus inimigos no tribunal. Salmo 128. Bem-aventurado todo aquele que teme ao Senhor, aquele que anda nos seus caminhos. Você comerá do fruto do seu trabalho, será bem-aventurado e próspero. A sua mulher será como videira frutífera dentro da sua casa. Os seus filhos serão como brotos de oliveira, ao redor da sua mesa. Assim, será abençoado o homem que teme ao Senhor. Que o Senhor o abençoe desde Sião, para que você veja a prosperidade de Jerusalém todos os dias da sua vida. Que você veja os filhos dos seus filhos. Haja paz em Israel. Deixe seu like, um amém nos comentários e compartilhe. Ajude o canal a espalhar esta semente. Que Deus te abençoe.